vocês. Fala, rapaziada que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos estar reagindo ao baterista chamado Vitor Hugo, ou o Vitinho. Se você gostou da ideia, já vai deixando aquele likezão, se inscreve no canal pra você não perder mais nenhum vídeo incrível como esse. Sem mais enrolação, vambora pro vídeo. Começou assim já, né? O choro do bem. É isso. Moleja, meu. Peraí, trocou de igreja? Que isso? A variação ficou maneira. Que isso? Deixa eu ver, bem. Ih, deu uma embolada aí. Ih. Esse Medley é diferente, né? Não é aquele mesmo, não. Parece que tá com o pedal duplo. Ué. Fez um tá. Sai cone de fogo raiz mesmo. Caralho. Oh, muito maneiro. A sanfona? São fora? É uma São fora. Alguém atravessou a rua aí. Que isso? Aí, vem. Thank you.
minha casa vai depois. Essa caixinha também tá sequíssima. Muito bom. Então é isso, rapaziada. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado. O Vitinho amassou como sempre. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like. E eu vou deixar também algumas indicações de vídeo aqui para que você continue no nosso canal assistindo. Um grande abraço, fique com Deus e até os próximos vídeos. Valeu!